Oi, amigos! Oi, amiga! Vamos nós aqui passear por Aparecida nesta manhã do dia 23 de julho. Venha comigo dar uma volta em Aparecida do Norte. Então, você que não conhece Aparecida ainda, eu mando o vídeo, beleza? Para aqueles que conhecem também, manda o vídeo para matar a saudade. É, às vezes, vocês faz muito tempo que não vem até Aparecida. Aí, inscreva no canal aí, Dicas Baiano. Inscreva no canal, toca o sininho e dá aquele like. Isso é bom demais da conta. Não seja ruim, não. Seja bonzinho. Me ajude aí, inscrevendo no canal. Aí, sempre você vai matar a saudade quando ver os vídeos Dicas do Baiano. É, tem muita coisa boa aqui em Aparecida que vocês encontram aqui. Tem muita coisa boa de verdade. Isso é bom demais da conta. Então, gente, tô descendo aqui a Rua da Feira Livre. É, Rua da Feira Livre. Vou fazer o balão, certo? E vou passar em frente à Basílica Velha. Vem comigo pra vocês verem, né, como tá a cidade nessa manhã. É, cedinhos. São uns 26h40 da manhã. E nós estamos passando aqui, tá começando o dia, tá iniciando o dia aqui em Aparecida. Iniciando os trabalhos, né? O povo tá todo mundo agitado, indo para as lojas, abrindo as lojas nessa manhã. Né? E vou fazer um balão aqui. Tem um amigo meu que pediu para me mostrar o Hotel Chimarrão. Ó, o Hotel Chimarrão tá do lado da ponte, beleza? Aqui do lado da ponte. Isso. É... Então, eu fiz o balão aqui. E falando com vocês, gente. Aí vocês aí que gostam dos vídeos de Dicas do Baiano aí, que comentem aí, muito obrigado. Ó, obrigado mesmo. É, tem muitos amigos da gente, a gente até decorou o nome de todos, né, que comenta, a gente, nossa, faz parte da nossa família. O Miguelzinho adora, a minha esposa Maria também gosta muito de poder participar dos vídeos para mandar os abraços para vocês, né. É, olha para você ver, de manhãzinha cedinho já tem gente na Feira Livre, é, atravessando a avenida já, é. Daqui um pouco, gente, não passa mais ninguém aqui. Porque aí começa o povão, começa a chegar, ir pra Feira Livre, sair da missa, da basílica, aí desce todo mundo aqui de uma vez, aqui pra baixo, aí trava esse pedacinho aqui, beleza? Olha, vem comigo, vamos dar uma volta aqui Aparecida pra nós ver como que tá essa manhã. É... Desculpa aí se der uma tremidinha aí na câmara aí, gente, é defeito do asfalto, beleza? A gente tem que pedir pro prefeito aí, vamos pedir pro prefeito, né, ajudar a gente aí, é, não deixar a cidade, né, cheia de buraco, né, ajudar a cidade, arrumar a cidade, que é a cidade turística, deixar bonita, né, não é verdade? Pedir pro prefeito aí, os vereadores aí, ajudar o prefeito aí, é, a aprovar uma verba aí para poder recuperar o asfalto da cidade, né? É recuperar o asfalto aí que tá muito ruim. Tá ruim demais. Tem muito buraco, muito soco, né? Então, o meu querido prefeito Periquito, me desculpa aí, eu gosto muito de você. Respeito muito você, meu querido, amado prefeito. E vamos ajeitar a cidade, prefeito. Vamos dar uma arrumadinha, tirar esses buraqueiros aí. É... É... Aí a cidade já tá linda, vai ficar mais bonita ainda pra gente poder passar, fazer vídeo pra não balançar a câmera. Então, pedindo pro nosso prefeito Periquito ajudar nós aí, a cidade, né? Pros romeiros andar na cidade. Ó, também, gente, é muito bacana também pedir para o prefeito também, amado prefeito, que... arrumar as calçadas também, tem muita calçada também aí, né, gente? Também pedi para arrumar as calçadas também, que às vezes o pessoal tropeça, já vi já,
É pedir pro povo, né, cada proprietário, arrumar sua calçada, dar uma ajeitadinha aí, pra facilitar o deslocamento dos nossos irmãos, né? É, fica muito bom a cidade da gente é arrumadinha, né? O movimento é muito grande, então o asfalto não aguenta muito tempo, então precisa de reparo, olha pra vocês verem, beleza? É isso que eu tô falando, que tá tendo muito soco, tem muito buraco e o nosso prefeito precisa dar um ajeitar pra nós. Vocês aí que acessam nosso vídeo, comentem aí, ajudem nos seus comentários aí. Fala também, ô prefeito, olha como tá isso, ajuda aí. Ó, vamos arrumar a cidade Aparecida pra ficar mais linda do que ela é? Só depende de você, prefeito. Comente aí, ajuda a gente aí. Pra gente divulgar esse vídeo, que o meu orgulho é mostrar a casa da mãe, a cidade Aparecida, pra vocês aqui. Venha passear comigo, né? Verdade, seu Antônio? Seu Antônio aqui, ele também anda muito pra cidade. Olha, você vê aqui o Hotel Faustur embaixo aí, do lado da loja de sapato, o Hotel São Luís do lado. Vamos dar a volta aqui em volta, vamos dar a volta na praça, descer a ladeira Monte Carmelo. Olha pra você ver, de manhã tá tudo fechado ainda, ó, manhã cedinho tá tudo fechado ainda. O povo tá acordando agora, o povo tá acordando agora, beleza? Então, tô passando do lado da Igreja Velha, nem a papelaria, a livraria, santuário abriu ainda, olha pra vocês verem. O cavalinho ainda tá ali no meio do caminho. E já tem bastante pessoas aqui em cima, aqui na praça, mas ainda é amanhã, de manhãzinha, o pessoal tá levantando ainda. A casa da mãe Aparecida, a Basílica Velha, pra você ver que coisa mais linda, olha pra vocês verem. Se vocês gostam dos vídeos de Cruz Baiano, gente, comente com o pessoal, passe pros amigos. Conta pros amigos aí que a gente manda um vídeo. Para aqueles que não conhecem a Aparecida, que gostam de ver vídeos, a gente manda vídeo. Para aqueles que conhecem a Aparecida, a gente manda vídeo também. Manda vídeo aí pra pessoa matar a saudade. Beleza? E a cidade é isso aí. Essa maravilha que vocês estão vendo. Beleza? E essa manhã vai prometer que o pessoal ainda tá abrindo as lojas, tá todo mundo chegando pra trabalhar, e a gente tá passando, filmando vocês, a cidade tudo fechada ainda nessa manhã. Se você gostou aí do vídeo aí, comente aí, se inscreva no canal, aqueles que não é inscrito, e ajuda a gente, fala aí que vocês querem alguma melhora, o que vocês querem que a gente mostre, beleza? Eu vou passar aqui na Rosa Penido, que sempre tem ônibus aqui com romeiros, né, chegando. Sempre tem bastante romeiro aqui na Rosa Penido aqui. Eu vou passar aqui pra nós ver nessa manhã cedo, essa manhã. Essa Kombi aqui, gente, é de hotel, vai buscar romeiro que tá nos pontos, né? Onde o ponto de desembarque. E a gente sempre tá mandando vídeo, ó. Já tô na Rosa Penido, não tem nenhum ônibus aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Tá tudo vazio. Esse canto, esse muro aqui, é cheio de ônibus aqui, pessoal desembarcando. Suspendendo os hotéis. A maioria dos hotéis aqui, Hotel Nogueira, Hotel Santos, Hotel Familiar, Hotel Caxambu, Hotel Líder, tudo o pessoal desce nesse ponto aqui e sobe a pé, o morro. Muitos sobe a pé, outros sobe de carro, beleza? Aqui, ó, nós estamos chegando já aqui perto do mercado municipal aqui, né? O mercado municipal aí, ó, esse azul aí, mercado municipal. Aqui também fica muito ônibus aqui parado, aqui, com desembarque aqui, ó. O pessoal desembarcando aqui. O pessoal que se hospeda no Hotel Nacional de Lourdes, Santo Antônio, né? Hotel Faustur, fica tudo aqui, ó. Olha lá, tem bastante ônibus ali, ó, os caras desembarcando, beleza, gente? Esse pessoal fica tudo, se hospeda tudo aqui nesses hotéis lá de cá. Nessa região, Hotel Fortaleza, né? Hotel Dois Irmãos, né? Que tem aqui em cima. Antigamente tinha Hotel Globo, né? Agora não tem mais, né? Quem já hospedou o Hotel Globo aí foi tombado, né? Que não pode mexer nele. É do atrás da Basílica Velha, né? Olha pra você ver que o ponto de desembarque aqui é Aparecida. E, gente, dizer pra vocês, nós sempre estamos aqui
mandando vídeo para vocês. Comente aí, ajuda a gente, conta pros amigos, pede pros amigos se inscrever também no canal para ajudar o Baiano aí, gente. Ajuda o Baiano, porque o Baiano vai divulgando as coisas para vocês aí, beleza? Olha, eu tô falando pra você, é sobre isso que eu tô falando pra vocês aí, pro prefeito ajeitar o asfalto da Aparecida pra melhorar mais, né? É tirar esse soco, né? Ei, meu amado prefeito Periquito, beleza? Desculpa aí, tá, amigo? É nosso amigo da gente, a gente sabe que a situação não tá fácil, né? Então, a gente sempre tá aqui, gente, mandando vídeo Aparecida. Ó, que a mãe Aparecida sempre esteja com vocês aí. Vamos despedir esse vídeo já. E vocês continuem aí com a gente aí, ó. Se inscreva no canal aí, tô conseguindo dar um like. E conta pros amigos aí, ó. E com a benção da mãe Aparecida, estamos indo. Tchau, gente. Fique com Deus. E tchau e fui, galera. Até o próximo vídeo.